Que quer trazer, a que é punir, traz o Yuri, traz o Arte, finaliza Cacerato. Drop, faz a abertura, Cacerato vem finalizando, aqui caiu a... Ah! <risos> <risos> Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Go, go, go. Começou! Começou! Sejam todos muito bem-vindos à Galês TV3. Estamos aqui trazendo para vocês o último jogo do Brasil no RMR. Fúria contra Pen. Biguzeira. Me chegando dentro do bom site. Faz o abate em cima de dois jogadores. querem eliminar o arte, mas é levado pelo Cacerato. Sobra agora só Skulls contra três. Meus caros. É Pen contra Fúria. O Brasil vai se classificar de um jeito ou de outro, né? Isso é certeza. Lá, Abre o placar aí a equipe da Fúria. Sabe que tem jogador pela lixeira. Vem quase sendo punido. Fica com 24 de, de HP. Vem Smoke no jogador. Vem agora o pelo caminhão. Pode punir. Quer chegar? drop é vista do jogador. Finaliza. Nex Skulls. Os únicos jogadores vivos. Cacerato vem trazendo a base do Nex. Olha o Skulls. O jogador que quer trazer, quer punir. Traz o Yuri. Traz o Arte. Finaliza Cacerato. Skulls! Que isso? Ah. Do RMR. E vem agora pro. Vai o oh, Racha, né? Quem é melhor? Cacerato, na abertura nos goals Hardzão deixa com o Olauto virando pro Vai querendo garantir o um abate em cima do Yuri. Vem safe, abatido também na sequência. Hardzão leva a melhor em cima do Cacerato. Hardzão! Vai fechando o Bomb B. Ninguém. É, né? Isso é algo que a gente tava falando em alguns jogos: que a Pen ela não deixa brechas. E olha a hardzão. vai pro no Cacerato, o Biguzeira elimina safe, vem o também fazendo abate em cima do drop, finaliza o Archie, o 6x1. E concluindo Fred, rapidinho, trazer algo aí. Querem, eles querem algo. eles querem? Biguzeira já faz o abate no Yuri. Tá complicando a situação para Fury, que não tá conseguindo emplacar a primeira eliminação nos rounds. E olha a Biguzeira. Olha a volta que ele vem dando. Nex, leva o Cacerato. Quer trazer mais na abertura. Olha a tipo, TP acontecendo. Mais arte, leva o melhor. Leve o cravado de AWP, Biguzeira. Acaba tomando a eliminação. Sobra Skulls e Contra três da Fúria. Dois estão muito ralfados. Hardzão pode surpreender. Skulls faz o abate no primeiro, no segundo. Só tem safe. Vem na abertura, o safe é explotado. Não tem tempo mais de plantar C4. É ponto da PEN. 7 a 1 de cada dia, Fred! O quer fazer a abertura pelo cimento, acaba sofrendo HE. E engraçado como a Pen vai mesclando jogadas diferentes a cada round, né? A cada round ela fazendo um tipo de setup diferente, de acordo com a leitura do game que eles possuem. Mas aqui, Zev acaba não garantindo o abate, é trocado pelo Yuri. 4 contra 2. Nex, vem chegando, pode ser na conta dele. Vai prender o Mombsati, faz a bate no Yuri, sabe o que tem mais. Tá desconfiando no drop. Mas tá doido para surpreender. Na abertura, acaba sendo o Cacerato finaliza o jogador, só tem skulls. Vai guardar esse armamento. Teremos aqui o segundo ponto da Fúria, 8 a 2 Pela primeira vez em vários. Deve, traz a rotação. Vem com a W, quer marcar pelo fundo. Migozera, ligeiro, vai mirando pela região no mercado, escuta ali a movimentação dos jogadores, vai no abate o Zev em cima do Arte, quer trazer mais, o jogador que se mantém ali no posicionamento, 23 segundos, a fúria vai deixando para os finalmente, Skulls faz o abate no Yuri, Zev garante a eliminação no drop, aqui muito melhor que a câmera para a equipe da PEN, Cacerato pelo fundo, abatido pelo Zev, tá ligeiro, o Zev tem formação, safe que sobra, vai querer guardar essa WP, Ponto da Pen 9 a 2 por aqui, Fred. E aqui o desconforto que os jogadores apontam nessa Overpass vai sem osles, consegue pontuar. É Hardzão no avanço. Olha o que ele vem trazendo, Zev elimina Safe. Grande abate do jogador no início. Hardzão bem posicionado, Arte garante abate. Entrada agora vem acontecendo pelo bom site da B. Vai finalizando a equipe da Pen. A fúria vai finalizando a equipe da Pen. Zev Biguzeira. São os únicos que sobram novamente. 3v2. Biguzeira converte um jogador pro solo. E olha a Zev. Bem posicionado o jogador. Vai rolando rotação. O Zev pode escutar essa movimentação vindo. Ele vê a sombra do Yuri. Hum, mas caiu. Yuri tem informação. Vai querendo fazer um trabalho. Finaliza Biguzeira. É a clutch dele. Tela nele. Vem Zev na abertura. tentando finalizar. Não garante Yuri. Vem chegando, quer pegar o jogador arte faz a melhor no Biguzeira. Nex, garante abate em cima do Cacerato. Zev eliminou Yuri. 4 contra 3. Abre numa melhora aqui a equipe da PEN. Garante até armamento. A K-47 nas mãos do Zev. olha aqui a Fúria. Que vai tomando um proibido, hein? Mesmo que forçado da PEN, tinha muito melhor poder bélico a equipe. Nex. Chegando, os jogadores já apostaram pro bom site da A. Skulls pode punir, traz o safe que estava com a C4. Arte quer aparecer. Zev tá lidando com o jogador, finaliza, sobra agora só ele. Drop no clutch. Ele quer trazer, quer punir, quer garantir. Eliminado 11x4! Acaba a primeira metade! Pode punir. Ai, que disparo. Tem Skulls, que é da trade. Zev, que é da abertura. Arte tenta finalizar. Zev leva melhor. Cacerato elimina a next, que é garantiu o abate. Zev leva melhor em cima do jogador. que é agora sobrando 3v3. 3v2... v Porém, uma vantagem muito boa para Fúria. Skulls! Meu amigo do céu, o que ele vem fazendo? Safe! Sozinho. Era uma vantagem difícil. A doutrinando, ensinando como se joga um overpass. Essa é a verdade. São os professores aqui dentro do servidor. Cacerato garante a primeira eliminação dos Kulls. Olha, vantagem numérica para Fúria. 5 contra quatro. Como vão trabalhar? Vamos ver. Arte finaliza o Zev. Quer trazer o abate no Hardzão, mas é treidado. Teremos aqui a abertura para A por parte do Biguzeira. Vamos garantir, leva melhor no safe. Em Drop, novamente pelo caminhão. Jogo de timing, porque Drop tira a cara. Não exato exatamente que o abre, mas a eliminação vem pra conta dele. 3v2, se reposiciona, sai da lixeira, vai em direção ao banco. A C4 pode ser plantada no tempo exato. 3v2, retake da fúria. hardison tem a W, Nex garante a -cima do Drop. Yuri quer punir, quer traseira Cacerato finaliza Nex. E olha a hardizão. Com a WP dando a volta pelo banheiro. Cacerato oh, que se mantém. Olha. Grave. Mas é porque eu sou solidário, né? Eu deixo me matarem pra melhorar o KD, né? É, é, é uma questão de, de solidariedade com os jogadores adversários. Por aqui, vantagem numérica pra equipe da PEN. Yuri vem finalizando o Zev. Vem pra um 3v3. Hardzão cravadíssimo faz o abate no Yuri. <laughs> E é a famosa pergunta, né, Fred? Pra quê? Por quê? Não sei. Que necessidade. Tem 15 flash. a 7? Sem flash? Sem nada para fazer abertura? Que isso, Fúria? Calma aí. Calma aí. Em off eu tava conversando com o Fred, né? Tava rolando muito mais acertos da PEN do que o Rosa Fúria, mas nessa segunda metade, meus caros. A rolando é erro pra tudo quanto é lado. Se depender do Cacerato, vem acerto. Traz dois abates. Skulls, único jogador é Clutch dele, mas acaba finalizando o Cacerato. Agora vem trazendo o da C4, 73, O drop não tem por que guardar. Tem que vir direto. Não tem kit o jogador. Tem que acelerar. Pode ser aqui, pode ser agora. O momento que a PEN garanta a vitória no primeiro mapa de escolha da FURA. Skulls tá ligeiro. Tá bem posicionado o drop, pode levar a melhor. Finaliza! O que vai deixando a Fúria tensa, porque todos os locais que tentaram pegar a informação não viram ninguém. Arte. vai trazendo a eliminação do Biguzeira, vai tendo a leitura do jogo, vê a passagem acontecendo. Que a é punir o jogador acaba fazendo a abertura pela rua. Faz o um abate nos Kuz, a um dado na conta dele, Hardzão da trade. Aqui é ponto da Fúria, 15 a 11 confirmado. Arte resolveu tudo sozinho, né? Andrei Piovesan, 27 anos, IGL, capitão da Fúria. Olha aí, Yuri, abatido pro Hardzão, tá ligeiro, ele sabe. Enfim, a W se mantém ali, dominando essa região. O jogador vai sentindo o game pelo banheiro enquanto o garante abate no Arte. A situação vai se complicando pra Fúria para converter esse ponto vantagem muito boa para Pen. Olha a safe no timing. No timing safe NT demais pro jogador. Biguzeira da abertura. Por mais que o safe tenha puxado ele utilitário, ele se manteve estático no banheiro, foi muito time pro jogador, não levou a melhor. Cacerato vem finalizando. O next. sabe que não tem como deixar para o próximo. Cacerato no clutch contra 4. Vai sobrando. Sabe que tá no banco. Acaba o primeiro mapa. Vitória da PEN. 16-11, 1x0 na MD3, Fred. A fúria tá doida para garantir isso aqui, Fred. Tem que forçar a miragem. Ele já garante a eliminação, mas é, EV faz a treta em cima do jogador. Yuri! Dá um tapa e vai embora. Isso. Hashtag matei e saí, né? A variação aí da hashtag do Deadpool, pra quem conhece, né? Referência. Confia, escus nem quer levantar a cabeça. Drop tá ali, de ladinho, Skulls quer fazer a abertura, drop! Finaliza o jogador, traz o abate, cacerado em cima do Nex. Vai finalizando, biguzeira! 1 a 0 1x0, aqui a PEN foi frustrada. Drop novamente. Ligeiro, ele queijou na madeira. é a abertura, quer punir, escus leva a melhor do jogador. Cacerato fica pelejando do escanteio, o jogador pode ser punido. Ardizão. Tá num posicionamento muito bom, pode punir, faz o abate exclusivo do Cacerato, vem safe, garantindo a eliminação e agora 3v2. Garantindo o plant aqui, a PEN bem demais. Velha arte, quer punir, quer trazer, finalizado pelo Skulls. Arte, não arte, não arte, sim Yuri! Sim Yuri, faz o abate no Skulls, next, quer punir! Ponto da PEN 1x1, um um, oh Fred. Precisão. Eu acredito que dentro desse mês a FURIA não jogou overpass. É. é exato. Dentro dos últimos três meses ela não jogou overpass. E a escolha aqui do nada. E não performa bem é sinal que foi realmente um teste. Por aqui. Round obrigatório da PEN. Vai garantindo aí possivelmente terceiro ponto. Tá lá 3x1. 3 x O Quer fazer um mundo no meio. Safe. Leva o bate. Garante o biguzeira na sequência. Quer garantir mais um. Se reposiciona. Se mantém um o jogador. Vem drop chegando para auxiliar. É, tá Ali. Cravado. Safe. Ligeiro. Leva melhor. tá doido para garantir o ace. Olha lá a arte. Finalizando o next. Só tem skulls. 5x2 pra FURA aqui, hein? Olha, se a FURA perde um round desse, Fred. Ai, ai, ai. <laughs> aqui é grafite, pô. Aqui tá tranquilo. Aí, 5x2, confirmado. Vai cair. Vem aqui, bem com calma, bem com cautela. Biguzera que atraga a abertura. Não leva a melhor. Arte finaliza o jogador. O safe tá tomando cuidado com o corredor, elimina a Nex. Vem a Fura crescendo no jogo. Ardizão. Vem chegando, Zev com a sua WP. Safe, queima muito. Vem Skulls, eliminando Arte. Quer trazer mais. Safe de AW quer abrir, quer punir, quer trazer. Skuz leva a melhor. Olha o bombe caindo. Olha a Pen convertendo de volta. Zev traz o abate no drop. Yuri quer punir, quer trazer. É o sexto ponto da Fúria. Que isso, Fúria? Ele. Quer fazer a abertura pelo meio, deixa a molotov para impedir os jogadores de fazer a passagem. Garante a bate no hardzão, muito bem jogado. E a passagem do Biguzeira, deu a K, o Arte. Vem na WP, Cacerato garante a bate nos Drop, vem pra dentro da Smoke. Toma cuidado do jogador, Yuri vai na melhor do Biguzeira. Zev vem finalizando, traz dois jogadores, next finaliza o Yuri. Sobra Arte e Safe. O Zev quer punir, quer trazer o Safe. Tenta garantir o abate. Leva o next. É clutch do Zev. Vem o Clutch da C4. Traz. Ali a bomba no chão. O safe vem querendo aparecer. Zev toma cuidado. Muita hora nessa calma. Muita calma nessa hora. Vem, Zev, na abertura. Põe no safe. Desconfia. Pode ser agora um Ninja Defuse. Zev! Acaba não caindo! Garante o defuse e o Art. 6x3. Mas parece que foi combinada para tirar o Yuri completamente do posicionamento. Ela é não estar tá surpresos Com o seu abate no arte. Vem Yuri. Se recupera na posição. Drop, quer chegar, quer punir. Yuri leva o melhor no serve. Vem a abertura do Next. Garante o abate no jogador. 2v2 está uh, tá ligado, tá ligeiro, faz a baixa no drop. Tem Molotov, agora 2v1. Dois 2v1. Dois hum, é C4. Tá no Cacerato. Tá com ele, hoje tem. Será que tem? Hoje tem. Vem chamando. Deixa ali a Smoke. Impede os Sculps de fazer a recuperada. Cacerato na abertura, leva a melhor. Hoje tem clutch do Cacerato. É lá, safe, leva a melhor nos Sculps. Traz na vantagem. 3v3. Porque o Zev tá com 34 de HP. Na abertura. Né? que não leva o melhor. Vem Zev finalizando o drop. hardzão, Não tá ligeiro com o Cacerato. Tem que estar tá ligado. Cacerato é o nome dele. Frio como um gelo. 9x6. Estamos vit... de volta. Estamos de volta. Round pista na tela. Biguzeira. Minha no drop. Safe garante eliminação. Quer trazer mais. Olha, aqui uma situação em que a PEN, até o momento, não garantiu nenhum pistol no MD-3. Imagina, explode da... um C4. É, pô, pior ainda. Vem Hardizão ali com kit, quer fazer o retake equipe da PEN. Cacerato, bem condicionado vem na abertura, Hardizão, leva melhor, Yuri, garantiu a do cima do com mas é pelo Zev. A Arte finaliza, Zev só tem Hardizão, único jogador. Contra dois, que quer punir, quer trazer, quer garantir. Vai pegando ali, a informação do Arte, punido pelo safe, 10 a 6 0-0 zero, zero. Vem Skulls Dentro do bombe O da fúria tá doida para fazer a passagem nessa escada Não diga a posição Drop leva melhor Vem Skulls trazendo a trade Yuri Finaliza Skulls Zev de AW Quer punir, quer trazer Acaba ficando cego Leva melhor no Yuri na abertura Zev um grandíssimo AWP Cacerato pode punir. Ele não trabalhar no timing O Zev pode fazer logo essa passagem Nex vem chegando x na abertura, Zev leva melhor no drop. Cacerato pode acabar com a graça. Elimina o Zev! Que isso? Pain do céu! Vem pro defuse! Será que deu? Será que não? Será que deu? Será que não? <laughs> deu sim! É ponto da Pain! Nossa, desviou muito da bala. Ah, mas dessas aí não desvia não. Cacerato. Fica mais, beijinho. Ah, na melhor, Cacerato é o nome dele. E Yuri. Um round que a PEN novamente abre em desvantagem numérica. Deixa a molotov, os jogadores não vêm correndo aqui da folha, vêm jogando tranquilamente. Olha, Nex. Quer trazer de volta, atrás dos jogadores, que é o terceiro. 3x3, a conversão que a PEN traz. Olha, a Safe, quer trazer na abertura, punido pelo Nex, é o nome dele. Tem tempo, é ponto da PEN. Oitavo, 3x8. 1 um minuto e 20 para acontecer. Mais uma Smoke chegando. E Arte leva os Kulls, garante a melhor. Arte querendo punir. Tá ali quietinho, só para trazer. Bem posicionado o jogador. Faz o abate no Yuri. Ninguém dá trade. Safe aparece Zev de AW. Tá cravado. Leva a melhor no Cacerato. Vem agora, 3 v 3 Eliminado pelo Drop. Nex e Biguzeira, os únicos vivos. Nex, bem posicionado, faz a bate no arte. Já foi spotado o Quer chegar, quer aparecer. E, cravado o jogador. Tem o safe ligeiro. O drop quer fazer a abertura, quer punir, quer garantir. Nex acaba spotando o jogador. Vem na passagem, drop. Nex leva melhor no safe. Só tem drop contra a Biguzeira. Clutch dele, tela nele. Vem Nex, vai brincando, vai sambando o drop. Em cima do jogador é clutch do drop 14-8. Vai passando as calças. Vem mais um round rápido para KB. Olha a é Cacerato na abertura. Vem ali. Na verdade, Hardzão leva dois jogadores. Artilho atendido no jogador. Em safe. Para tá por lá. Skulls quer aparecer. Olha o Zeb posicionado, eliminado. Skulls dentro do bombe. Vai garantir a melhor em cima do safe. Se posiciona, Cacerato na abertura. Elimina Skulls. Vem agora, deixando o Smoke no gerador. Nex e é Biguzeira. Traseira, será que vem pro retake? Vem a abertura do Nex. Aí escudo disparo. Cacerato bem posicionado. Olha, Cacerato eliminado. Biguzeira, leva a melhor. Sobra agora ele. Art, 13 de vida. Pune o Nex. Biguzeira tá doido para garantir essa eliminação. Pode ser aqui um clutch do Arte para garantir o 15o ponto. Garantindo esse que pode ser o map point da fúria. Arte bem posicionado. Ele escuta a movimentação do Biguzeira. E aqui com facilidade a arte pode trazer. É só punir o erro. Só isso garante! 15 a 8 é map point para Fúria! Na sequência. E agora a Pen se encontra na mesma situação que a Fúria na over, né? Tem que pontuar tudo perfeito. Em sequência, sem erros. E olha, ao andar da carruagem. Já estão pedindo pra subirem no avião. Ele irá decolar pra Mirege. Olha que a garantir? Só tem Biguzira no clutch finalizado. Mirege, seja bem-vinda! Estamos de volta, voltamos com o terceiro e último mapa da md 3 O mapa é o seu mapa favorito. E agora drop na abertura, já tá dentro do bombe. Que isso? Que abertura lisa por parte da Fúria dentro do bombsite. Zev dá HS na Smoke através. Acertando o safe, o da C4 sendo efetuado. A equipe da PEN tem kit nas mãos de Biguzeira. É jogar com calma é jogar com tranquilidade para poder trazer esse item aqui bem efetuado. Arte. Tá ligeiro com CT, o jogador. Vem Zev na abertura, elimina drop drop. Arte tá ali também na caixa-fogo. Ninguém desconfia do Arte. O eliminou os kills E agora clicando na C4, o Zev bem posicionado. Vai sobrando Hardzão e Nex. Vem finalizando. Sobra só Yuri. Tá spotado. C4 tá fechada. E aqui é ponto da PEN. 1 a 0 Vence o primeiro pistol na MD3. Uma ferramenta dentro do CSGO, né? Um comando. Em que permite que o jogador possa alterar o lado da arma, né? Se ela fica do lado direito ou do lado esquerdo. Acompanhando pelo replay, dá para ver que a arma do Nex tampou a visão dele sobre o drop. E aí. Ele não viu o jogador, mas mesmo assim garante dois. Ele Belezeve, é um de vida somente. Finalizados pelo Art, 3x1. Primeiro ponto da fúria. Coelho. Ardizão no pulo. Deixou. Acabou jogando uma bang no chão, mas se reposiciona. Tá Cacerato. Vem se reposicionando, joga o safe. Safe agora garantindo a baixa no Zev. Nex vai trazendo o Yuri para o solo. Drop. 22 de vida somente. Quer brilhar nesse round. Em arte, leva a é melhor no biguzeira. O drop ainda se mantém ali. Nex tá ligeiro. Desconfia do jogador. O Arte vindo pelo L. Vem, hey, Nex. Desconfia do drop. Hardzão quer dar a abertura. Tá lá. Tá lá. Finaliza. Safe. Anota o pixel. Clipa aí pra você. O Henrique falou que tá nem um mês de org. Já clipa aí. Manda pra org. Em hardzão. Hardzão. Pode punir, pode trazer. Finaliza o arte, sabe do safe dentro do bombe. Opa, opa! Finalizado. Quarto ponto para Pen. 4 a 3 Aquele tipo de round que facilmente poderia ir para... E aqui o que eu ia comentar é que, olha, muitos rounds que a Fura trouxe foram com primeira eliminação. Então, vamos ver se eles convertem mais um. Bigozeira. Será que eu ziquei, Fred? Assim tão rápido? E vem Yuri. Quer é garantir o abate? Safe vem na abertura com a WP. Pode levar a melhor em cima do Biguzeira. Vamos lá, Hardzão. Vem na abertura, vai tomando cuidado. Olha ele, na vindo. Yuri finaliza. Eu ziquei, foi nada. Deve no clutch, possivelmente um ponto da fúria. g vem te tentando chegar de alguma maneira, né? Tá lá, finalizado. Yuri o nome dele. 4 a 4 tudo igual. Fiquei o fino a Smoke. E olha o Skulls. Deixa a Smoke dentro do site para garantir um melhor espaço. Para ter um avanço, ter um domínio. Drop. Na abertura, Skulls leva a melhor. Arte. Até em cima do jogador. Vai cair na casa da Pen. Sobra, sobe o e Hardzão. Pela liga. E olha o gap que o Hardison vai garantindo. Já tá exposto. Tá com 1.400. Não tem os bônus né? O round anterior, Quem ganhou foi eles Garanta, mesmos. Sétimo ponto. Querem demais. Uma primeira metade que tá parecendo bem equilibrada. Biguzeira devolve no arte. Vem agora a 3x3, porque o Nex traz o abate no safe. E Yuri abatido por Biguzeira. Não tem por que guardar, Fúria. É o último round da primeira metade. Cacerato. Que bala no biguzeiro. A Nex quer aparecer, quer punir. Vem abrindo. E Hardzão é o único vivo. Vai sobrando o um jogador contra outros dois. Hardzão. Que bala. Alô, Cameraman da Blast! De... Com tranquilidade, com calma, vem na abertura, leva melhor o drop 8-7, a Fúria garante o ponto! Estamos de volta, voltamos com a última metade do terceiro e último mapa. E olha, Tico, tico eu concordo com você, hein? Os meninos estão frios. Cacerato abre no Zev, Arte vem trazendo a melhor do Biguzeira, Nex garante a treta em cima do jogador, vem Hardizão querendo garantir o bata do Yuri, leva a melhor. Vem safe, no CT. Constação de 3 contra 3. A C4 pode vir para o plant. A Ardizão vem escutando a movimentação. Sabe que tem jogador vindo pela jungle. Next. Fica ali quietinho com a C4. Olha, olha. Eita. Que pulinho de informação, hein? Que maravilha. Aqui a PEN tomando muito cuidado para trazer a abertura. As Skulls trazem a melhor no safe. Drop. Quer punir. Quer trazer. Ardizão. Vai aparecendo mais Skulls que garante a eliminação. Arte no clutch contra três. Vem o Plant. Faz o abate. Cadê o cover, Pen? escus finaliza 9 a 7 Ele pela liga. Não é a primeira, não é a segunda. Eles gostam de trabalhar por lá. Vem Smoke. Safe leva a Biguzeira. Yuri finaliza o Nex. Vem crescendo a fúria. Hardzão. Vai pela liga. Yuri leva melhor. Aqui a casa cai para Pen. Teremos o décimo ponto para fúria ou o spray do de... quer punir vem molotov em todos os lados finalizado é ponto da fúria 10 a 9 um avanço o Cacerato não tá ligeiro acho que ele escutou ele escutou ele puniu vantagem numérica para fúria vem crescendo o art finaliza o zev vai caindo a conta a batida pelo Arte. Vai sobrando Hardzão, Skull, só o Schools agora. Aqui a é ponto da fúria. Aqui é o 9 para penho 12 da fúria, o 12 da fúria porque a C4 tá dropada no L. A Pen consegue trazer um armado, né? Só o Zev que vai ter que jogar de Galil, tem utilitária para trabalhar e tem 4 AKs. Drop, faz a abertura, a Cacerata vem finalizando, aqui caiu a casa. Aqui caiu completamente a casa da Pen. Já optaram ali por tomar muito mais cuidado. Que bala do Yuri. Só tem biguzeira. Elimina Cacerato. É exportado A fúria já vem chegando. Será que tem? Será que chama? Será que vem? Vai tomando com calma o jogador. Vai punindo, leva melhor, quer trazer o plant. Vem sobrando, o Arte finaliza. 6 na sequência, 13 a 9 no placar. 5x4, round esse em que a Pen não toma a primeira eliminação. Ela que inclusive aplica na fúria trazendo o Arte. Safe, não leva a melhor, Hardison elimina. Yuri bem posicionado, traz a troca no Hardzone, Vem três em cima dele, será que vem, será que chama? Molotov, ele se mantém. Biguzeira, pune no jogador. Só tem Cacerato e Drop. Que acaba finalizando inclusive o Nex. Cacerato vem pro CT. Esses dois. Fúria acaba perdendo o Drop. Sobra só Cacerato no clutch contra três. É traseira, elimina a Zev. Olha o jogador, já foi spotado, sabem que tá pela liga. Não ligeiro comigo, o Biguzeiro eliminado. 14-10, volta a pontuar, quebra a sequência da. O Nex tá lá, quer punir, tá lá. Pune o jogador, garante a primeira eliminação. Um salve, Bull Kaiser, chegando no chat. Henrique também tá colando com a gente, Rafael Lima. São todos muito bem-vindos. um ponto que a Pen quer trazer. Quer trazer de volta esse mapa. Que vai escorregando. E a FURA vai garantindo. Perde mais um jogador a FURA. Acaba sendo abatido ali o Yuri. Vem sobrando agora três somente. Dois agora. A Safe acaba de ser punido. E aqui a FURA pode ir guardando. Por conta daqueles rounds onde acabaram. Tendo dificuldades contra os ecos da PEN, também ter perdido 5, vai encostando, apesar de não ter matado ninguém nesse round, encontrou ali quase 60 de dano. A PEN consegue trazer um ponto muito importante. Essa caçada onde eles perdem uma arma e conseguem tirar uma da fúria se paga. O jogo completamente aberto. Aquele 8 a 7 agora Nem... vai ficar muito possivelmente a mesma coisa. Nem parece que estava aquele jogo, hein? Nem parece. Olha, Next. Abre no safe, hardzão finalizando Yuri, cacerato aparece, eliminando hardzão, já foi o jogador se mantém agora pela jungle, next, traz o abate no arte Escusa, elimina cacerato no HE, só tem drop, único jogador sozinho meus caros, aqui é o 14º ponto, empate pra PEN tudo tudo que eles queriam, o cenário perfeito pra equipe se concretiza, agora meus caros. Yuri, toma cuidado, o safe vem mirando pela caverna, drop, acaba ficando 61 de HP. Yuri, tem que ser a posição. Nex que aparecer, vem na abertura. Art elimina o Nex, faz a vantagem numérica cair aqui para para fúria. Vem Biguzeira podendo punir, deixa o miado. eliminado por Biguzeira. Skulls, faz abate Art, a bate ca... no Arte. 14. AK, que tem que ser perfeito. Enhardizão, abatido por Safe. Biguzeira na Jungle Drop leva melhor. Zev no clutch contra 3, eliminado. Ritake da fúria, 15 quinto ponto. 15 a 14. Dois é. segundos para o round acontecer, Fred. É na emoção. É nos finalmentes, Drop, pode ser o jogador do round. Vem a abertura, Hardzão, eliminado. A C4 tá no chão. O Zev de AW, é punido. Só tem Nex. Único jogador vivo da PEN. Clutch dele finalizada. vira 16-14. Fred. Constrói uma virada. 2x1 um na série. Coloca o overpass na comunidade.